anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu o Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, que cheguemos, por sua paixão e morte na cruz, à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Unido na fé e no amor, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre. E salve Maria. Salve Maria. Palmas a Nossa Senhora Aparecida, a mãe que nos acolhe neste santuário, a mãe que reza conosco. Na alegria da fé, acolhemos a todos os devotos aqui presentes. Você que veio com a sua família, você que veio com amigos de sua comunidade, bem-vindos. Que Nossa Senhora acolha a prece que cada um traz no altar do seu coração, e que Deus derrame sobre sua vida e sobre sua família graças e bênçãos. Também quero saudar você que aí em sua casa se une conosco em oração, rezando através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12, e rezando através das nossas redes sociais e do canal do Santuário Nacional e da TV Aparecida no YouTube. Graças e bênçãos de Deus para a sua vida e para toda a sua família também. Eu acolho com carinho os nossos leitores e ministros que se colocam com amor para servir o altar de Deus nesta Eucaristia, a Elaine, que nos ajuda a cantar a fé. E temos a presença de dois sacerdotes, que também são romeiros, peregrinos na casa de Nossa Senhora: o padre Marcondes Ferreira dos Santos e o padre Júlio César de Souza Pereira. Ambos são da diocese de Caratinga, Minas Gerais. Bem-vindos, queridos sacerdotes. É sempre uma alegria acolhê-los aqui na casa de Nossa Senhora. E que Maria interceda sempre pela vocação e pela missão dos senhores. Vamos dar então aos padres aqui presentes uma carinhosa salva de palmas. E palmas a todos os devotos da Mãe Aparecida. Coloquemos pelas mãos de Nossa Senhora, no altar de Deus, todos os pedidos que trazemos no nosso coração. Eu rezo por você, pela sua família, pela sua romaria. Juntos vamos rezar pelos enfermos, pelas famílias que passam por dificuldades, pelas famílias que recentemente perderam entes queridos, pelos desempregados, pelo fim da violência, pelo fim da guerra. Que Nossa Senhora cuide do povo brasileiro e esta terra de Santa Cruz seja lugar de vida e vida plena para todos. Há poucos dias celebrávamos a bonita festa da Padroeira. E neste ano suplicamos a Nossa Senhora: Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança. E que esperança seja a maior bênção que do altar de Aparecida você vai levar para a sua vida e para a sua família também. Queremos rezar pelos casais que no dia de hoje celebram o aniversário de união matrimonial: Regina e Ney, José Luiz de Andrade e Custódia Cândida de Andrade. Por aqueles que celebram hoje o dom da vida: o missionário redentorista Padre Antônio Creiton Santana, Tânia Maria Tavares, Lourdes Ruiz. Pela Romaria de Alterosa, Minas Gerais. Em ação de graças pela vida de Carolina Jorge e Gabriel Rodrigues Costa. Pela saúde de
de Deusira da Silva Umbelino, Adilson Buzo de Araújo, Maria Fausta de Paula e a Dona Sônia. E pelo descanso eterno de nossos irmãos, Heitor Henrique Préfer e Silva, Luiz Henrique dos Santos Araújo, Orlando Moretti, Aparecida Barbosa Alves de Oliveira, Ervino João Luz, um mês, Elvio Pereira Costa, um mês, Francisco Porciúncula Nessar da Silva, 2 anos, Renato Joaquim de Melo, 5 anos, Sérgio Luiz Xavier, 3 anos, e Sérgio da Silva Vanderlei, 4 anos. Colocamos estas intenções aqui pertinho do altar, com tantas outras que ao longo do dia os devotos deixaram aqui na Basílica e também intenções que chegaram pelo telefone 0300-210-1210. Hoje, dia 16 de outubro, nós, missionários redentoristas, celebramos a memória de São Geraldo Magela, o jovem irmão missionário. Morreu com 29 anos, mas deixou um lindo testemunho de amor ao Cristo Redentor, de amor a Maria Santíssima e de amor aos pobres, a quem ele serviu até o último dia de sua vida. Então vamos celebrar São Geraldo Magela e pedir que ele nos ensine a buscar em tudo a vontade de Deus. Cantemos. Pensando na mensagem do Evangelho de Jesus, nós temos uma imagem que encanta e seduz. É tua imagem pobre e humilde, nosso irmão. Exemplo para todos, bondoso São Geraldo, a quem nós dirigimos esta simples oração. Diga na fé, roga por nós. Roga por nós, São Geraldo. São Geraldo, São Geraldo, roga por nós. São Geraldo, São Geraldo. Mais uma vez, mais bonito. Roga por nós, São Geraldo. Roga por nós, São Geraldo, São Geraldo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, Senhor, e o amor de Cristo. Rezar não é apenas uma palavra da boca para fora. Rezar é deixar o amor de Deus ganhar aqui dentro, transformando o nosso coração, para que o amor de Jesus sempre esteja em nós. Então, pelas vezes que a nossa oração foi apenas uma palavra bonita na boca, mas não foi um amor realmente presente em nossa vida, vamos ao Pai pedir perdão e que a sua misericórdia nos dê a graça de um novo coração. Cantemos. E sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Cristo. Vos tornastes pobre para nos enriquecer.
tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Bonito na fé. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus de amor e bondade, que conheceis o nosso coração, tenha compaixão de nós, perdoe nosso pecado e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que atraíste São Geraldo desde sua infância, tornando-o conforme a imagem do vosso Filho crucificado, fazei que também nós, seguindo o exemplo de sua vida, sejamos transformados nesta mesma imagem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, se sois conduzidos pelo Espírito, então não estáis sob o jugo da lei. São bem conhecidas as obras da carne: fornicação, libertinagem, devassidão, idolatria, feitiçaria, inimizades, contendas, ciúmes, iras, intrigas, discórdias, facções, invejas, bebedeiras, orgias e coisas semelhantes a estas. Eu vos previno, como aliás já o fiz, os que praticam essas coisas não herdarão o reino de Deus. Porém, o fruto do Espírito é caridade, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, lealdade, mansidão, contingência. Contra essas coisas não existe lei. Os que pertencem a Jesus Cristo crucificaram a carne com suas paixões e seus maus desejos. Se vivemos pelo Espírito, procedamos também segundo o Espírito, corretamente. Palavra do Senhor. Feliz é todo aquele que não anda conforme os conselhos dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus e a medita dia e noite sem cessar. Senhor, quem vos seguir terá eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo e jamais as suas folhas vão murchar. Eis que tudo o que ele faz vai prosperar. Senhor, quem vos seguir terá a luz da vida.
mas bem outra é a sorte dos perversos. Ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersada pelo vento. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. Senhor, quem vos seguir terá a luz da vida. Conheço e elas me seguem. Aleluia. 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 Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse o Senhor: ai de vós, fariseus, porque pagais o dízimo da hortelã, da arruda e de todas as outras ervas, mas deixais de lado a justiça e o amor de Deus. Vós deveríeis praticar isso sem deixar de lado aquilo. Ai de vós, fariseus, porque gostais do lugar de honra nas sinagogas e de serdes cumprimentados nas praças públicas. Ai de vós, porque sois como túmulos que não se veem, sobre os quais os homens andam sem saber. Um mestre da lei tomou a palavra e disse: mestre, falando assim, insulta-nos também a nós. Jesus respondeu: ai de vós também, mestres da lei, porque colocais sobre os homens cargas insuportáveis, e vós mesmos não tocais nessas cargas, nem com um só dedo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, vocês que estão presentes aqui na Basílica Histórica, e você que reza conosco aí em sua casa, através da rede Aparecida de comunicação. Que mensagem bonita a palavra de Deus que acabamos de ouvir trouxe para a nossa vida. A primeira leitura da carta de São Paulo aos Gálatas nos leva a refletir: qual voz, qual palavra guia os nossos passos e inspira a nossa conduta neste mundo? É a voz de Deus? São os ensinamentos de Deus que guiam os meus passos e iluminam as minhas atitudes? Ou às vezes eu me deixo levar pelas propostas do mundo, pelas paixões enganadoras, por aquilo que o mundo apresenta como promessa fácil de felicidade? Então o apóstolo vai dizer: nós somos de Cristo, e é o Espírito de Cristo que tem que iluminar o nosso viver. Não cabe no coração de um cristão, daquele que se revestiu do Evangelho, daquele que se alimenta do amor de Jesus, continuar levando uma vida mundana, uma vida de injustiça, de maldade, uma vida sem escrúpulos, uma vida que apenas pensa no prazer do agora,
não têm um olhar de esperança para o futuro. Nós não somos guiados pelo espírito do mundo, o espírito egoísta, o espírito maldoso, o espírito violento, o espírito ambicioso e orgulhoso. Nós somos conduzidos pelo Espírito Santo. Então que haja em nós bondade, ternura, compaixão, justiça, verdade e amor. No Evangelho, Jesus faz uma crítica aos fariseus, os religiosos, que pensavam que bastava fazer as coisas do lado de fora. Ah, eu pago meu dízimo, eu participo do culto no templo ou na sinagoga, eu estou bem com Deus. Jesus vai dizer, mas não é só isso. A verdadeira religião não são as práticas externas, elas devem existir, fazem parte da nossa liturgia, mas o que as práticas externas mudam dentro de nós, no nosso interior? Após participar de uma missa, ouvir o Evangelho, acolher o Cristo na Eucaristia em meu coração, o que isso muda na minha vida? Isso faz com que eu seja lá fora uma pessoa melhor, mais humano? Faz com que eu tenha um olhar de mais bondade sobre a vida do outro? Se nós comungamos o Cristo no altar, escutamos a palavra e muitas vezes a gente até aplaude aquilo que Jesus fala, mas lá fora, no dia a dia da vida, eu continuo do mesmo jeito, falando mal dos outros, às vezes até pior, desejando o mal para os outros, sendo injusto, facilmente condenando as pessoas, cheio de preconceito, cheio de orgulho, cheio de maldade. O que adiantou ter rezado no altar o amor, se eu não levo o amor em minha vida? Esta é a crítica que Jesus faz aos fariseus. Viviam uma fé de aparência, mas Deus enxerga a fé que reveste o teu coração. Então vamos fazer um bonito esforço de viver na caminhada da vida aquilo que celebramos no altar, de oferecer para as pessoas aquilo que Deus por amor nos deu, o seu Filho Jesus. Ele é amor, Ele é bondade, Ele é acolhimento, Ele é misericórdia. Que essas bonitas atitudes continuem acontecendo em nós e através de nós, para que sejamos no mundo missionários da esperança e da salvação. Tem muitos cristãos que escutam o Evangelho, comungam a Eucaristia, mas usam o seu tempo mais para condenar o outro do que para anunciar a ele a salvação. Falam mais do inferno do que do céu. Falam de algumas pessoas como se a vida de uma pessoa valesse mais do que a vida do outro. Há cristãos usando o Evangelho, em vez de levar esperança, despertando medo no coração de muita gente. Há muitos pregadores do Evangelho que, em vez de cantar a esperança que Cristo veio trazer, coloca medo. Só fala da condenação, só fala de pecado. Que nós sejamos anunciadores da graça. É a graça que santifica. Que nós sejamos testemunhas vivas da misericórdia do Pai e que nós sejamos continuadores do amor do Cristo. Assim, aquilo que rezamos no altar é o que nós vamos viver na caminhada da vida. Assim, fé e vida não são coisas separadas, mas fé e vida são uma única realidade de quem consagrou pelo batismo seu coração a Deus, para ser continuador do amor de Jesus neste mundo. E terminando a minha partilha, eu gostaria de falar um pouquinho do santo redentorista que hoje nós celebramos, São Geraldo Magela. Quem aqui já ouviu falar em São Geraldo Magela? Levanta a mão. Que bom, um grupo grande, maravilha. Em Minas Gerais, na bonita cidade de Curvelo, tem uma linda basílica dedicada a São Geraldo Magela. Quem mora lá próximo ou na região, vale a pena se motivar um dia a ir fazer uma peregrinação a esta basílica e rezar lá diante da imagem de São Geraldo, que contém uma relíquia dele.
São Geraldo nasceu em 1726, numa pequenina cidade no sul da Itália chamada Muro Lucano. Desde pequeno, sua mãe o ensinou a amar as coisas de Deus, a amar Jesus, a amar Nossa Senhora. Os historiadores da vida de São Geraldo narram que, ainda pequeno, grande parte do dia ele passava dentro de uma igreja, perto de sua casa. Nesta igreja havia uma bonita imagem de Nossa Senhora segurando o menino Jesus em seus braços. E os historiadores místicos narram que, em alguns momentos, o menino Jesus descia para brincar com Geraldo. Tão grande era a pureza do seu coração, tão grande era o amor que ele tinha por Jesus. Quando ele estava com 14 anos, o seu pai faleceu. Era uma família humilde. Então ele começou a trabalhar para ajudar a sustentar sua mãe e suas irmãs. Foi ser aprendiz de alfaiate. Mas o dono da alfaiataria era um senhor grosseiro, rude, vivia humilhando Geraldo. Mas ele não guardava estas coisas ruins no coração. Tudo ele acolhia com gratidão, porque sabia que se ele estava passando por aquilo, é para que Deus ensinasse a ele o grande poder que o amor tem na vida. Depois de uma certa idade, ele quis entrar no seminário dos capuchinhos. Não foi aceito. Diziam que ele era muito frágil, um menino muito doente, que em vez de ajudar na missão, mais iria atrapalhar. Então Geraldo volta, ele já havia aprendido o ofício de alfaiate no tempo que trabalhou, então ele vai montar a sua própria alfaiataria. E grande parte do dinheiro que ele ganhava nas roupas que ele fazia, ele tirava o que era necessário para o sustento dele e de sua família, e o que sobrava, ele partilhava com os pobres. Olha que testemunho bonito os santos nos dão. Ser amor de Deus junto aos irmãos. A maior riqueza que nós temos é a certeza de que o amor de Deus habita o nosso coração. E cada gesto de amor que eu ofereço para o outro, eu revelo Deus. E quem mostra Deus para o outro, leva esperança. Aconteceu na cidade de Muro Lucano, quando Geraldo já tinha 19 anos, as missões redentoristas. E ele se encantou pelo jeito dos missionários, pela forma simples com que anunciavam o Evangelho, como cantavam o amor à Nossa Senhora. E ele ficou encantado e disse, eu quero ser também missionário. E quando ele procura o padre que coordenava as missões, expressando o seu desejo, o padre também disse, ele não tem condições, frágil, doente, não vai dar conta de enfrentar o peso do trabalho missionário. E no dia que os missionários foram embora da cidade, um padre chegou para a mãe dele e falou, olha, tranca ele no quarto, porque senão ele vai atrás de nós. A mãe trancou Geraldo até que os missionários fossem embora. Mas quando é Deus que tem os seus planos para a nossa vida, quando é Deus que coloca um sonho em nosso coração, portas trancadas, janelas trancadas, nada pode impedir quando eu deixo Deus conduzir a minha vida. Então ele vai fazer lá uma corda com lençóis, vai descer pela janela do seu quarto e vai correr ao encontro dos missionários redentoristas. E ele tanto insistiu, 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 que os missionários resolveram dar a ele uma chance. Ah, vamos acolher, mas não é alguém que vai dar muita coisa não, né? Franzino, doente, meio já tossindo, mas acolheram. E este jovem, que trazia tanto amor no coração, tanta bondade, tanta humildade, tanta solidariedade, morreu jovem, com 29 anos. Mas não perdeu um dia de sua vida. Ele dizia, todo dia que Deus me dá, a minha missão é amar. É amar partilhando o pão com quem passa fome, é amar enxugando a lágrima de quem chora, é amar indo ao encontro de quem sofre, para levar para ele o amor do Cristo, porque o amor do Cristo sempre será a nossa esperança. E São Geraldo Magela também vai se tornar o santo padroeiro das mães gestantes, das crianças recém-nascidas e das mulheres que buscam o dom da maternidade. Uma vez, uma jovem estava próxima dele e começou a chorar. Ele pegou o seu lenço e deu para esta jovem. Depois de muitos anos, essa jovem se casou,
ficou grávida e no dia do parto ela estava tendo dificuldades para dar à luz. Então ela se lembrou deste lencinho que Geraldo um dia havia dado a ela. Pediu que a mãe fosse buscá-lo. A mãe buscou o lencinho, colocou na mão dela. E na bênção, ela teve um parto abençoado por Deus, porque confiou naquele homem de Deus, aquele que fez de sua vida uma forma bonita de levar a graça e a bênção de Deus para todas as pessoas. Vamos pedir então a São Geraldo Magela que nos revista de humildade, que coloque em nosso coração uma fome pela santidade, e a santidade acontece naqueles bonitos atos de caridade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nos coloquemos em pé e apresentemos ao coração de Deus as nossas preces. Após cada pedido, digamos: Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Guardai em vosso amor todos que trabalham em favor da vida e dos pobres. Rezemos. Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Abençoai a todos que são misericordiosos e acolhem os sofredores. Rezemos. Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Fortificai a fé dos que labutam para que haja pão na mesa de todas as famílias. Rezemos. Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Inspirai os legisladores de nossa pátria para que busquem sempre a justiça e equidade. Rezemos. Senhor, guardai e protegei o vosso povo. Ó Pai, escutai nossa oração, sustentai-nos em nossa fraqueza com a graça do vosso amor. Isso vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Os que estão nos bancos podem ficar sentados. É momento de trazer os dons ao altar de Deus: o pão, o vinho, o nosso coração. Você que está aqui na Basílica e deseja também partilhar, né, poderá caminhar em direção aos cofres que estão espalhados dentro da Basílica. É claro que agora é difícil fazer isso, a Basílica está repleta de devotos. Ao final da missa, se você deseja fazer a sua oferta, então quando estiver mais tranquilo caminhar dentro do santuário, você se dirige a um dos locais de oferta e ali reze a partilha, que nasce como gesto de amor do seu coração. Você que está rezando conosco em sua casa e deseja também partilhar, deseja ofertar, a melhor forma de você ajudar a missão do Santuário Nacional é sendo membro da família dos devotos. Ligue para 0300-210-1210. Dê o seu sim e venha se unir conosco nesta bonita missão de construir a casa da mãe, anunciar o Evangelho e cuidar das pessoas que precisam da nossa caridade para continuar tendo esperança. Enquanto ofertamos a Deus os dons e a vida, cantemos com alegria e muita gratidão. Número 18. A fé é compromisso que é preciso repartir em terras bem distantes ou em nosso próprio lar. Nós somos missionários, eis a nossa vocação. Jesus convida todos, ai de mim se eu me calar. Nesta mesa, ó Senhor, apresentamos pão e vinho, dons da terra e do trabalho. Pela igreja missionária vos louvamos. Vede a messe que precisa de operários nesta mesa, nesta mesa. Pão e vinho, dons da terra e do trabalho. Pela igreja.
Rezemos, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, meu e vosso, seja acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem, de toda a sua Santa Igreja. Deus de clemência, desfeito em São Geraldo o velho homem, vos dignastes formar nele uma nova criatura à vossa imagem. Concedei, bondoso, que também nós, igualmente renovados por esta celebração, vos ofereçamos um culto agradável ao vosso coração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, e coroando os seus méritos, exaltai os vossos próprios dons. Com sua vida, nos dais um exemplo. Em sua comunhão, um laço de amor fraterno, e por sua intercessão, um auxílio na caminhada da vida. Assim, confirmados por tão grandes testemunhas, corremos vitoriosos para o combate que nos é proposto, para um dia alcançarmos com eles a imperecível coroa da glória. Por isso, com os anjos, santos, arcanjos e toda a Assembleia Celeste, nós entoamos o hino da vossa glória, rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir.
Aceitai, ó Senhor, a nossa fé. Suplicantes os pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a vos exercer. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-lhes participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Geraldo Mangela, todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. A oração nos santifica, porque ela nos dá coragem para amar como Cristo nos amou. Rezemos com Jesus, e com Ele vivamos a vontade do Pai, em todos os momentos da vida, como também viveu São Geraldo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz quem no seu amor confia. Eis o Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas de ser uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém.
Enquanto comungamos, cantemos número 27 no folheto. Vinde também vós a minha vinha, vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde, vinde trabalhar todos. Vinde também vós a minha vinha, vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde, vinde trabalhar. Deus é o pastor da nossa vida, Ele vai à frente sendo luz. Assim nada falta, Ele nos conduz. Vinde para ouvir a sua voz, que diz: vinde também vós a minha vinha, vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde, vinde trabalhar. Nós somos o povo deste Deus, Ele é amor e compaixão. Assim Ele cuida, nos dá proteção. Vinde para ouvir a sua voz, que diz: vinde também vós a minha vinha, vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde, vinde trabalhar. Vinde também vós a minha vinha, vinde homens em ação. Colheita, a colheita é grande, são poucos operários. Vinde, vinde, vinde trabalhar. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Senhor, o sacramento que recebemos desperte em nós o constante desejo de vos agradar e fazer sempre a vossa vontade, a exemplo do bem-aventurado São Geraldo Magela. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar de devoção para a imagem da Mãe Aparecida, estenda a ela sua mão de filho e filha, e pedindo a proteção de Nossa Senhora para a nossa vida, renovemos a nossa consagração a sua proteção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção.
consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus os ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E queremos agora, rezando com a Mãe Aparecida, suplicar ao Deus da vida por todos os enfermos. Se você está vivendo o mistério da enfermidade e veio neste santuário buscar a cura, reze, confiando, acreditando. Se você veio pedir por um familiar ou um amigo enfermo, traga ele em sua oração e coloque ele no coração de Jesus. O amor de Jesus é sempre remédio para a nossa vida. E nós rezamos confiantes, porque a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus, vosso Filho Jesus sempre se moveu de compaixão pelos sofredores. Colocou-se ao lado dos feridos, ofereceu a eles uma palavra de esperança, um gesto de amor capaz de curar. Olhai, ó Pai, para os vossos filhos e filhas que vivem o mistério humano da dor. Derramai sobre eles a graça do vosso amor. Fortalecei-os nos momentos difíceis e que eles estejam revestidos da força de Jesus. Que a dor não lhes roube a esperança do coração. Que o sofrimento não lhes tire o significado da vida. Porque nenhuma doença é maior do que a vida. E Deus é maior do que todas as coisas que nos acontecem. Por intercessão da Mãe Aparecida, ela que é auxílio dos enfermos, desça sobre todos aqueles que vivem o mistério da dor, seja a dor do corpo ou a dor da alma. Venha a bênção do Deus que é cura, saúde, libertação, vida e paz. Por isso, nos colocando pertinho do coração de Jesus, trazendo as pessoas pelas quais nós rezamos pedindo saúde, pertinho do coração de Jesus, nós vamos cantar a nossa fé. Eu acredito, Senhor, que o Teu amor é remédio capaz de me curar. Cantemos, deixando que o amor do Cristo alcance o nosso coração e seja cura e libertação em nossa vida. Se quiseres, Senhor, peça. Se quiseres, Senhor, peça na fé. Cura-me. Sim, eu quero, estás curado. Diz o Senhor Jesus, esta é a nova lei do amor. Bonito na fé. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado. Diz o Senhor Jesus,
Esta é a nova lei do amor. E que aconteça conforme o teu coração acredita. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, por intercessão de São Geraldo Magela, desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria, sobre as mães gestantes, sobre as mulheres que buscam o dom da maternidade e sobre todas as pessoas por quem o seu coração está rezando, a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um grande abraço carinhoso a você, um beijo no teu coração. Que alegria rezarmos juntos no dia de hoje. Caminhamos na paz, levemos alegria, sejamos missionários da esperança, porque Jesus e Nossa Senhora sempre nos acompanham. Graças a Deus. E com os braços erguidos, uma bonita salva de palmas à Mãe Aparecida. Palmas a São Geraldo. Palmas a Jesus Cristo. Aqui se faz a vontade de Deus, como Deus quer, enquanto quiser. Assim Geraldo viveu sua vida e foi feliz, e foi de Deus. Aqui se faz a vontade.